espero que você tenha gostado. Eu preciso tirar um tom melhor dessa música. O GK é a Believe da Cher. Vou cantar pra ele agora. A menos que ele queira outra. GK, você quer uma outra? Ou pode ser a Believe? Escolhe aí. Gé, já estamos com 14.9. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, que os 15 mil estão chegando, gente. Fala pra Seição, você já vai tirar uma daquele. Seição, vou cantar pra você, tá bom, da Deli? Obrigada, Sérgio! Obrigada, obrigada, obrigada! Enquanto o GK escolhe, eu vou cantar Believe. Que foi a que eu gravei pra ele em agradecimento. Pode ser Believe, então bora. Oi? Oi, tia! Minha tia tá aqui. Francisco, Ceará. Bem-vindo, Francisco. Bora de Believe. Essa daqui é pro GK. Seu vídeo eu vou postar amanhã, que eu já gravei hoje. Obrigada, obrigada, obrigada. Francisco do Ceará, obrigada pelo carinho, Francisco. Espero que você esteja gostando, viu? Obrigada a todo mundo, tia Lúcia, Lolis Pop, todo mundo que enviou presente, o Sérgio, o GK, muito obrigada, gente. Obrigada a todo mundo que tá curtindo. Gente, a gente vai chegar hoje nos 15 mil, eu tô ansiosa. Bora de Adele? Para de Adele. Qual da Adele? Hã? Ou aquela. Ai, aquela linda do. Don't you remember? É, don't you remember? Don't you remember? Vou cantar essa daqui pra vocês, que ela é linda demais. Esse horário meu público ainda não tá acostumado, né? Eu faço de madrugada. Obrigada, Topo, pelo carinho, gente. Ó, o Evandro aí, for you. Obrigada, Evandro. Obrigada, Francisco, tia Lúcia, Adri, minhas moderadoras. Gê, muito obrigada, gente. When will I see you again?
Pra nós, não é português? Então bora. Obrigada, italianinho. Evandro, obrigada pelo carinho. Evandro, um dia você veio aqui, me deu um monte de presente e eu não consegui te agradecer nas mensagens. Fiquei te devendo agradecimento, que eu sempre mando depois, né? Então escolhe uma música que eu vou cantar pra você, Evandro. Essa daqui vai pro GK. Essa aqui eu sempre canto nas lives, mas... o povo adora. Eu sei que vou te amar. Desesperadamente,
pro GK. GK, espero que você tenha gostado, viu? Obrigada por tudo. Bora de próxima, meu povo. O Paulo adorou o horário novo. Gente, vocês gostaram do horário novo? Não é o que eu costumo fazer aqui, né? Mas fica mais cedo, aí vocês podem escutar mais. A gente termina a live 30h. Fica ótimo, né? Obrigada, Lolis Pop. Obrigada, obrigada, obrigada. Obrigada, foi boa. Aquela live vai acabar 30h. Ah, hoje, se a gente bater os 15 mil, os 15k, a gente fica um pouquinho mais. Também, Adri, dá pra descansar. Não tava passando muito bem esses dias. Você tá perto da rinite também, né? Evandro, escolhe uma música pra cantar pra você. Bora de próxima. Ai, Marília, eu cantei já. Do menos você. Cantei sim. Cantou? Cantei. Então, cantei duas delas já. É, como é que é o nome daquela outra? Aquela que eu amo. Então canta um hackearam pra mim. Não curte. Deixa assim, tá lindo, deixa assim. É que não tá parando. Vamos ver assim. Ouvindo isso, Lorena. E a Lorena aparece se bater os 15k. Isso aí, gente. Bora, abre se quer. A Lorena só aparece pra bater meta, né, Lorena? Quem é a Lorena? Quem é a Lorena? Hi, Lorena. Tô mandando hi, Lorena aqui. Você tá? Vem, Loli, vem, Loli, vem, Loli. Que é Loli? Se você não vai cantar, canta. Se acaso de madrugada chegar algum falta pra mim, hackearam me, hackearam. Chegaram com volta pra mim, hackearam me.
joguei as nossas fotos na lixeira. Desista dos seus sonhos. Desisto. Gilon, obrigada, amigo. Como assim? Não entendi. Eu acho que a intenção era falar: jamais desista dos seus sonhos. Mas se não for isso, eu vou continuar achando que é pra jamais desistir dos sonhos. Obrigada, Ricardo. Obrigada a todo mundo que tá curtindo a live, compartilhando. Obrigada, gente. Oi, Gui. Vanilson, obrigada pelo carinho. Tá travando muito? Que estranho que não tá, gente. Tá travando aí? Não. Eu acho que é só pra você, Seição. Aqui não tá travando, não. Pergunta pro resto do povo. Quer dizer, povo, tá travando aí? Joguei as nossas fotos na lixeira. Aqui tá ok, então acho que é pra você, Seição. Seição compartilhou a live com mais de 10 amigos. Obrigada, Seição. Vanilson, manda um beijo pra minha esposa, Jaque. Jaque, beijo pra você. Paulo, vou cantar pra você. Adri, obrigada por compartilhar a live. Gente, eu costumo fazer a live mais tarde, mas eu vou começar a live um pouco mais cedo. Costumo começar às 11, eu vou começar às 9h30, então quem gosta de acompanhar a live vai começar às 9h30. Diego, gente, Diego é aqui, amigo do TikTok, cantor também, faz live. Não deixem de acompanhar ele, que ele manda muito. Diego, obrigada pelo carinho. Bora de Steve Wonder de novo. Eu que agradeço, Diego. Obrigada pela presença. Obrigada, avó. Já tá massa. Bora dançar. Once in my life, I got someone who needs me. Someone I need it so long. Viajante, boa noite. Obrigada, Diego. Somehow I know I'll be strong. For once I can touch you. For my heart is a dreamer. Long before I knew.
Sextou com S de saudade. Quê? Sexta tem cara de frio. Hã? Eu tô surda. Valerie, entendi, Valerie. For once I can touch where my heart used to dream of. Bora, bora de Valerie. Quem gosta aí de Amy Winehouse? Bora curtir, gente. Well, sometimes I go out by myself and I look across the water. And I think of all the things and what to do. And in my head I made a picture. Put your heart on the side, did you get a good hope you didn't catch a tan. Hope you found the right man who feels the fire. I am shopping in any way, change the color of your hair. That fine, there was dark and all the time I used to dizzy. Gente, eu olho pra descansar não sei hoje. Seems like I'm at home, but my body's been a mess. And the mess you change your hair and the way you light your dress. Oh, don't you come out over, stop making a fool out of me. Why don't you come out over that? Across the border, and I think of all the things of what you do. And in my head, I paint a picture. Ooh, oh, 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 since I come home, put my body's been a mess. And the mess you change your hair, and the way you let your dress. Oh, don't you come out over, stop making a fool out of me. Pessoas aqui? Quanto tá aparecendo aí pra você, mãe? 18. 18? Nossa, tem muito mais aqui. Meu Deus, tem muito mais. E tá aparecendo. Agora tá 22, mas tá com muita gente aqui na minha. Só obrigada por me seguir. Gente, mas aqui na lista de pessoas tem muito mais de 20. Que engraçado.
Deve ser robôzinho. Bora de próxima. Faith Hill, Brief. Chile, essa eu não conheço. Eu vou sair. Vou sair dessa live. Tô muito parada. Última música, eu prometo. Why don't you come over, Valerie? Sabia que a queda era grande, mas tive que pular. Queria que a gente fosse mais alto. Quando segurei sua mão, você soltou a minha, ainda me empurrou do penhasco. E te dizer te amo agora é mais estranho. Estranho mesmo é te ver distante, botar no nosso amor numa estante. Obrigada, Sérgio, gosta tanto de você. Por que você faz assim? Não fala assim de mim. E você que chora, não finge que não viveu toda a nossa história. Meu Deus, eu pedi tanto pra não ir embora, mas tenho que seguir o meu caminho agora. Oi, Damião, bem-vindo, como você tá? Próxima. Paulo, segura um pouquinho que eu já vou cantar sua música. Chile, eu não conheço essa. Vem pelo Kleber Santos. Demais. Obrigada a você e o Kleber. Olha uma música pra cantar pra você. Bora curtir essa live, meu povo. Bora pedir na tela. Menos 5 e uma life is tea. Trying to be
Say you
amigas, tudo bem? Estava